Uma noite de lua escura, o menino estava no quarto. O fogo bateu queimando, levou o menino no ato. É uma história danada que traz lágrima à toa. Toda a cidade chorou. Foi com pena da patroa. O pai, que era amigo, não teve jeito e endoidou. Pela rua andou perdido, passou dia, passou noite. A cabeça não dava jeito. Nunca mais ele voltou. O menino era bonito. Presente que Deus dá. Mas virou cinza e foi levado num barco, todo enfeitado, para sempre dormir no mar. Mãe? Hum? Eu acho que o Lucas não tá mais no mar. Por quê? Porque a água do mar evapora e vira nuvem. Depois, vira chuva. Só aí, ele já se perdeu pelo mundo. Então quer dizer que ele tá um pouquinho espalhado por aí em todas as coisas? Bora.